aplicativo da Amazon você encontra milhares de produtos em promoção todos os dias. Baixe o app e descubra as ofertas do dia. Boa noite. Cadê os pessoal da live da Boteca das Coleguinhas? Tá muito alto demais. Opa, agora sim, tava arrumando o som, não tá muito bem ainda, mas dá pra ver algumas coisinhas atrás já, né? Estamos ajustando devagar. Estamos ajustando devagar. Opa, chegamos, gente. Obrigado, meu Deus e meu Pai, por mais essa noite, desse dia maravilhoso, mordomo. Muito obrigado, Senhor, muito obrigado, meu Pai, por mais esse dia. Obrigado por vocês estarem aqui presentes com o Boteco das Coleguinhas. Mais uma vez o programa Boteco das Coleguinhas no ar. Boa noite, mordomo. Boa noite. Tá tudo bem? Tudo certinho, Mordomo? Tudo certinho, graças a Deus. Oh, todo mundo com saúde. Nós aqui, vocês aí também da live aí também, graças a Deus. Nós estamos ajeitando o som aqui ainda não deu certo o som ainda. Tá? Mas nós estamos ajeitando aqui o som ainda, tá? Ei, como é que vocês estão aí? Mordomo, dá uma boa noite, mais animado, Mordomo. Boa noite! Boa noite! Boa noite! Boa noite! Esse aí não tá com nada não, hein? Não tá com nada esse Mordomo aí, hein? Por enquanto nós estamos ajeitando o som, nós vamos ajeitando. Cadê o povo do WhatsApp? Dá um presente aí. Tô aqui, Nani Dias. Cadê o povo do WhatsApp? Tá todo mundo aí? Todo mundo certinho? Que Deus abençoe você e sua live. Obrigada, Cida Oliveira. Que Deus abençoe mesmo. Tá um pouquinho diferente hoje, que nós estamos ainda nos adaptando, tá, gente? Nos adaptando, mas se Deus quiser, Deus vai nos abençoar, não é não, Mordomo? Ah, graças a Deus, Pai. Graças a Deus, né, Mordomo? Graças a Deus. E aí, quem tá aí? Tudo presente? Quem é do grupo do WhatsApp? Gostaram do sorteio do bolo de pote? Hein? É, né? Espera que eu só tô acertando os detalhes aqui. Opa, Neia Mota. Me coloca no grupo do WhatsApp. Vou colocar, Tati. Redanado. Muitas bênçãos virão. Obrigada, Ivanete. Evelyn Campos, beijo pra Campinas. Pessoal da Cocheira. Ela e a... Ô, danado. Manda um beijo aí pro pessoal aí. Mordomo, um beijo pro pessoal aí de Campinas, Mordomo. Beijo pra Campinas. Beijo pra Campinas, Mordomo. Um beijo aí pra turma do Campinas, aí pra todo mundo aqui do Vado do Ribeira. Também um abraço pra todo mundo. Eita, nada. É. Estamos aqui, eu e Alex, assistindo vocês. Silvana, ai, Silvana. Um beijo pra Silvana lá, Mordomo. Carlos Alberto falou assim, manda um beijo para nós de Itu, um beijo pro povo de Itu. Ô, Dana, é verdade que o povo de Itu é tudo grande? Diz a lenda que a cidade de Itu é tudo grande, né? Tudo imenso. Isso é verdade isso? Manda um abraço aqui para São José dos Campos, beijo para São José dos Campos. É danadinho vocês, hein? Silvana, manda já pra mandar o robalo aí pra nós, Silvana. Não esqueçam, isso mesmo, Boteco das Coleguinhas. Compartilhe, marca os amigos na live aqui, diga pra Nani Dias, eu quero ganhar, coleguinha. Cida Oliveira, eu tô na live. Ô, Dana. É sim, Carlos Alfredo tá dizendo que lá o pessoal de Itu é tudo grande. Ah, que legal, né? Que legal. Silvana tá rachando o bico. Márcia Cristina. Gente, para quem chegou agora, a primeira coisa que vocês fazem é compartilhar no seu Facebook de modo público. Aperta compartilhar, vai aparecer. Se aparecer escrito amigos, você clica em cima do amigos, aparece público. Aí você coloca público e compartilha. Marca 3 amigos na live e coloca assim para mim. Eu quero ganhar, coleguinha. Lembrando que tem que estar na live quando for sorteado.
Se for sorteado, não pode marcar o colega que for sorteado. Não pode chamar na live. Tem que me responder aqui. Tô aqui, coleguinha, depois do meu chamado, tá? Você tá aí, coleguinha? Tô aqui, coleguinha, tá bom? É, danadinho. Tô aqui, coleguinha. Tem que marcar assim. Tô aqui, coleguinha, viu? Estão aqui tentando arrumar um som aí pra vocês aí, escutar uma musiquinha aí. Barraquearam muito aí vocês aí, quem foi que barraqueou muito, comprou muito, povo de Guape. Comeu bastante também, tomou um vinho quente. Ê, danado. Ô, Nilma, gente, falando em prêmios, hoje é a continuação da live de domingo, tá, gente? Continuação da live de domingo, que ainda faltou de sortear um pano de prato da Valdete Lisboa, o brinde da Mel Bijuteria Acessórios, o Pix de R$10 do SOS Máquinas, o acarajé do Bahia, um sorvete do KM Que Bom, que agora tem que ver com ela qual é o sorvete, tá? E um copão de sorvete que faltou sortear. Tá bom, gente? É, domingo caiu a live, né? Tava ruim a live. É que domingo a internet tava ruim, né, mordomo? A internet tava ruim. E caiu nossa live, nosso programa, derrubou nosso programa. Aí nós resolvemos continuar hoje. Olha o sorvete da nossa amiga lá, olha o sorvetinho dela, olha o que ela faz caprichadinho. Concorre sim, Nilma, concorre sim, hoje é outro dia. Domingo já foi, hoje é outro dia, concorre sim. Gente, tem alguns patrocinadores passando aqui atrás e agora tá passando o KM Que Bom. KM Que Bom atende no 996651448. 996651448, na rua Jal de Antônio Fragoso, número 540. KM Que Bom é a pioneira do bairro do Rossio. A primeira sorveteria e, modesta parte, a melhor de Iguape. E está aqui conosco no programa Boteco das Coleguinhas. Patrocinador oficial do programa Boteco das Coleguinhas, KM Que Bom! É, mordomo, olha lá, tá passando lá atrás o KM Que Bom agora. Ô, danado, olha lá. Esse KM Que Bom tá ficando, é famoso, hein, mordomo? KM Que Bom tá ficando famoso. Aí atrás está passando agora Valdete Lisboa Artesã. Valdete Lisboa atende no 13 981717930. Valdete é localizado do lado da banca de jornal. Valdete Lisboa Artesã é patrocinador oficial do programa Boteco das Coleguinhas. Olha, pano de prato, toalha, tapete, cortina de crochê, saída de banho, brusinha. Ela atende também por encomendas, viu, gente? Valdete Lisboa faz coxa de crochê, faz tudo, viu, gente? Olha. Peso de porta, puxa saco, tá? Leva. Valdete Lisboa, 13981717930. É patrocinador oficial do Boteco das Coleguinhas. É muito linda, moça, a propaganda. É, nós vamos fazer um link com ela lá agora na nossa festa de agosto lá. E eu fiz uma filmagem lá. E de vocês também que tiveram botado nada, eu não vou esquecer não de ir aí não fazer também. E vocês aí, nossos patrocinadores também, é só chamar o Boteco das Coleguinhas. Nós vamos fazer uma filmagem com vocês também. Só chamar, hein? Só chamar também, viu? Boa noite, Tati Soares. Ô, Silvia Moreira, Ivanete Trigo, Fátima Cípula, Tati Reis Mendes, não esqueçam. Compartilha, Fátima. Por enquanto eu tô dando um tempo aí pro som ficar prontinho aqui, mas já vou marcar o nome de vocês, vai ser uma live rápida hoje. Fui lá,
Fui lá, gente, pra ver. Nós temos 4 celulares e não vale um. Por que que a internet tá chegando pouco aqui? Se a gente paga 500 megas, isso não chega nem 100. Vamos saber que os nossos celulares não têm 5G. É danado, é celular de pobre. Vamos lá. Compramos um celular. Cheguei aqui agora de pouco para pôr o celular. Imaginem vocês. Tem o 5G, mas não tem a entrada para fone de ouvido, que é o que mais a gente precisa aqui. Já compartilhou, coleguinha? Oh, um beijo aí pro pessoal aí, Tati, Evelyn Campos, Jadmini Blogs, Wagner. Apareceu nosso lanche ali, ó. Opa! Olha lá que tá aparecendo agora, é a Mel Bijuterias e Acessórios. A Mel Bijuterias e Acessórios atende na rua José Rodrigues Alves, 285, ao lado da Igreja Testemunha de Jeová, no número 997-080465. 997-080465. A Mel Bijuterias e Acessório é patrocinador oficial do programa Boteco das Coleguinhas. Tati, vem? Não vem não, hein? Eu que vou ganhar hoje. Olá, Casey Martins. Boa noite, coleguinha. Lembrando que no nosso grupo do WhatsApp, o KM Que Bom desafiou o povo, hein? Se entrar 150 participantes no grupo do WhatsApp sem sair nenhum, nós vamos fazer um sorteio de um bolo que o KM Que Bom, oferecimento do KM Que Bom. E a Nani Dias também entrou com mais 50 salgados da dona Bem-vinda Salgadeira, mãe do mordomo. Mônica Simonetti, boa noite, coleguinha. Olá, cunhaca. Ô, La Casa do Copom, chegando aí, La Casa do Copom. Lembrando que La Casa do Copom, gente, é patrocinador oficial do programa Boteco das Coleguinhas. Lá você compra no lá, você compra o Copom, sai meio tortinho. La Casa do Copom também atende delivery, gente. Atende no 15-99638-8979. 15-99638-8979, localizado na Praça dos Cachorrões, ao lado do Milkshake, patrocinador oficial do programa Boteco das Coleguinhas. Ô, danadinho, hein? A casa do Copom, você vai com a Dede Rocha, sai andando. Se vai lá tomar um copão, e ele atende delivery, viu? Você liga pra ele e fala assim, ô, Juninho, você tem um uísque, tem uma tequila, tem um drink aí, um vinho, ele vai na sua casa, ele serve o seu copo, ele é um barman delivery também, gente. Esse lá, Casa do Copão, é ligeiro, hein? Vocês já tomaram chevette? Chevette? Roda, nada. O chevette com o mordão fala que já vocês tomaram. Boa tarde, Wagner Gonçalves. Tudo bem, meu coleguinha? Opa, Deus abençoe você, Lico Andrade. Isabela de Oliveira. Boa noite, coleguinha. Olha, que bom, olha, que bom. Cida Oliveira. Boa noite, coleguinha. Ô, danadinha, vocês estão afiados hoje, hein? E você que não faz parte do grupo do WhatsApp, tá? Daqui a pouquinho a gente coloca o link na página, tá bom? Você não procura qualquer um dos nossos seguidores aqui, que eles têm o link da página também, viu? É, eles são todos participativos, esse povo aqui, ó. Esse povo aqui é tudo participativo, né? Hein, mordomo? Né, mordomo? É, tudo camarada, gente. Nós estamos brilhando um pouquinho porque a gente não sabe arrumar direito ainda, mas vamos aprender. Vamos aprender. Sufi Ribeiro! É aquele tipo de que vai na manivela? É aquele tipo ali, ó. Ô, danadinho. Ô, Tati, cadê Avelino? Elias Avelino, Tati? Cadê Erika Costa? Não entra mais no nosso programa? Ele aposentou, você acha que ele se aposentou, ele, ó. Se aposentou, é? Adriano Oliveira. Se aposentou, que ele não tá mais aparecendo, né? Não tá mais aparecendo? Ivani, claro. Oi, Ivani. Ivani, compartilha no seu Facebook de modo público, compartilha, tá? Tá, minha querida? Se você ganhar, tem que estar compartilhado do modo público, tá? Não amigos, público.
Johnny Rangel, danado. Mônica Simonetti. E aí, como é que foi o dia de vocês hoje, gente? Foi tudo bom? Tudo certinho? Como que foi o dia desse? Você não sabe, não? Foi pra barraca. Tudo barraqueando esse povo, hein? Tudo barraqueando esse povo. Eu tô no chãozinho ali, sentado debaixo da barraca. Da tenda, né? É. É, debaixo da tenda, né? Da tenda, mordomo. Esse mordomo fala engraçado, né? Um beijo aí pro pessoal do Correio, os carteiros. É, passou um carteiro aqui e falou assim, Nani Dias, manda um beijo pros carteiros de Iguape. Todos ficam assistindo a sua live lá. Nós esperando pegar as cartas lá e assistindo a sua live, Nani Dias. Rael Costa, opa, Fátima Cipola, eu fui cortar o cabelo. Opa, ela foi no Rael Costa, cabeleireiro, né? Rael Costa, cabeleireiro, atende na Avenida Júlio Franco, 470, no 13-981-84-1117, gente. Leonardo de Oliveira. Não estão todos os patrocinadores aqui atrás ainda, tá, gente? Nós estamos ainda montando, tá? Nós estamos transferindo o celular para outro, nós estamos fazendo um negocinho legal, tá? Não estão todos ainda aqui, tá? Só para avisar vocês que não estão ainda todos aqui atrás, tá bom? É, coleguinha. O que vai ser o sorteio, coleguinha? Opa, vai ser um copão de sorvete, mais um sorvete, um acarajé, um pix de 10 reais, o brinde da Mel Bijuteria Acessórios e um pano de prata da Valdete Lisboa. Opa, pega aí embaixo, mordomo. Pega aí embaixo. E 3 carpetinhos da barraca do Ricardo. Opa, olha que delícia. 3 hoje, 2 amanhã. 2 domingo, tá? 3 hoje, 2 domingo. Guarda lá, Mordom. Três hoje, 2 domingo. Olha que lindo. Olha, peludinho. Olha que legal, né? Da marca Mônaco, da barraca do Ricardo. Para quem não sabe, Ricardo é meu primo, viu? Veio diretamente de Osasco, do Autonomista. Tá lá na barraca, lá na tenda. Tá no cantinho. Você entra no centro de eventos, lá no finalzinho tem uma faixa imensa, barraca do Ricardo. Se vocês forem lá, pode dizer que é do programa Boteco das Coleguinhas, tá? Pode falar pro Ricardo lá, viu? Pode falar lá que o Ricardo vai dar um precinho bom para vocês lá, viu? Riva da Feira está mandando um abraço, Nani. Riva da Feira! Opa, Riva! Riva! Conversa aí com o seu patrão, Riva. Se quiser fazer parceria com o programa Boteco das Coleguinhas, pode doar cesta de frutas para nós fazer propaganda dele aqui atrás também, ó. Tá bom, Riva? Vocês estão tudo no bar do Lico Santista, né? Vocês estão tudo aí, né? Se vocês estão tudo aí, dê um oi aí pra mim. Dê um joinha que vocês estão tudo aí. Lico. Lico é uma pessoa maravilhosa. Lico é vizinho da minha mãe. Né, mordomo? É. Silvia Moreira. Boa noite, Silvia Moreira. Lembrando que não estão todos aqui atrás ainda, viu, gente? Não está todos os patrocinadores aqui atrás ainda, viu? Nós estamos editando os vídeos, nós estamos fazendo os vídeos da hora para colocar aqui atrás para vocês, tá? Agora eu tô com problema de som, né? O celular do mordomo não tá carregando, né, meu celular? Eu quero o Pix de 10 reais porque moro em Jacupiranga. Um beijo, Ivani, pra Jacupiranga, o povo de Jacupiranga. Ô, danadinho. Esse mordomo é andado, já andou por tudo que é lado desse lugar aí. Ei, danado, lugar bom. Já andou, mordomo? Já, pro São Paulo. Você é andado, é? Tá baixado aqui do Santista que anda por tudo que é lado. Ih, mordomo, você é dado? Sai, fora. Já leva tudo na maldade. Silvana Kanashima. Silvana, compartilha, Silvana. Não vai doando um cabelinho aí pra nós aqui, não. Porque eu esqueci,
Aproveita pra nós, aí vai doando pra Silvana, nós. Compartilha no seu perfil, no seu Facebook, de modo público, Silvana, pra valer o seu número aqui. Silvana! Faz um cabelo da hora aí. Uma progressiva é boa na Nani Dias, né? Podia fazer no meu cabelo, né, Silvana? Vamos fazer a permuta aí, Silvana. Josiane Rosa, boa noite, coleguinha. Silvana trabalha bem, Silvana. Vamos lá. Josiane Rosa, compartilha no seu Facebook de modo público, Josiane. Ela trabalha bem, se escondendo aqui na Vale do Rocio, aqui escondendo aqui. Essa Silvana aí, ó. Ela se esconde ouro. Trabalha bem pra caramba, mas se esconde. Thaís Rocha de Oliveira. Thaís Rocha, estou ansiosa pra saber meu número, coleguinha. Thaís Rocha. Ô, Silvana, se você falar que dá pra Nani Dias aí um patrocínio aí pra arrumar o cabelo, nós vamos fazer ao vivo você no cabelo da Nani Dias. O mordomo filma e você vai fazendo o trabalho. É danadinho. Dou uma progressiva pro sorteio aí, ó. Daí, Bruno pedindo. E danadinho. Mas tá ruim de carregar esse negócio mesmo aqui, hein, mordomo? Vai sem música mesmo? Vamos começar, né? Vai, mordomo. Vamos começar o negócio, né? Vamos começar. É, danadinho. Faz o cabelo do mordomo também, hein? Ah, mordomo com a progressiva deve ficar uma beleza. Dá pra tentar? Silvana, acorda! Fica aí dormindo aí pelos cantos aí no vado do Rússio, aqui no fundão do Rússio aí, escondido aí, não quer doar pra nós aí, vamos doar. Esse mordomo só fala besteira. Maria Luísa Alves, boa noite, coleguinha. Tudo bem? Tô vendo que o som hoje tá devagar, hein? Maria Luísa, compartilhou no seu Facebook do público? Maria Luísa Alves é aquela que vende pastel, é isso? Não é, né? Ai. Silvana Dias, o churrasco tá aí, ó. Silvana Dias. Não esqueçam, compartilhem no Facebook de modo público, tá, gente? Não esqueçam. Não esqueçam. Caroline Paula. Bruno, a Tainha, Caroline Bruno. Paula. Caroline Paula. Não esqueça, vocês que entraram agora, compartilhem no seu Facebook, em modo público, marca os amigos na live e coloca para mim. Eu quero ganhar, coleguinha. Deu certo? Será que compartilhei? Tá escrito compartilhador para mim aqui. Tomara que dê certo. Caroline Rosa. Caroline, não esqueça de compartilhar. Você não compartilhou ainda, meu amor. Depois você vai perder o prêmio. Não pode chorar depois, hein? Nani, Riva vai falar com a Arilco. Referente à sexta. Opa, legal. Lico, fazemos uma permuta, fala pra ele. Fazemos uma permuta. Aí ele passa aqui atrás. Passa ele, Riva. Nós vamos gravar eles lá na feira, tá? Fazemos um vídeo deles e colocamos aqui atrás, tá bom? Ivanete Trigo. Ivanete. Aí com uma musiquinha também, que hoje não tá bom o negócio aqui, que nós estamos organizando ainda, viu? Ivanete Trigo. Daqui a pouquinho eu já vou falar nome e número, tá, gente? Vou falar nome e número
E vocês vão dizer para mim, vocês vão colocar o número e ok, tá? O número e ok, tá bom? Também vamos sortear uma carteira, né, mordomo? Uma carteira porque é lá da loja Caidu. Não é uma carteira, né? É um... Como que é o nome disso aqui, hein? É John Vicente, a marca dele. Não é uma carteira. É uma carteirinha que você... Aqui tem lugar de cartão. Aqui tem lugar de cartão. Aí você abre. E tem dois elásticos, assim, ó. Tá vendo? Pra colocar o documento dentro, né? É mini carteira, né? Masculina. Masculino. Vamos lá? Mais alguém aqui no mar? Jadmile Blog, Vlogs. Opa! Não esqueça, tem que estar aqui. Tem que estar aqui, tá? Estar aqui na live quando for chamada, quando for sorteado. Não esqueça. Caroline, você não compartilhou ainda. Veja certinho, minha querida, tá? Veja certinho, minha querida. Tainá Machado, tudo bem, Tainá Machado? Eu já estou marcando os nomes. Esse vocês estão ouvindo, né? Thaís Rocha de Oliveira. É o microfone, acho que tá fraco. Inverte. Isso. Vamos lá, será que tem mais alguém? Tem mais duas pessoas que eu preciso... Adriana Oliveira Xavier, já marquei. Gente, vocês ainda têm que buscar o prêmio de domingo, ó. Douglas, tem que buscar o prêmio dele, Douglas. Casey Martins, que é o copão do uísque. Vilma Nunes, é um açaí do KM, que bom. Nilma, 5 picolé. Tá, gente? Vocês têm que vir buscar, viu, gente? Sem o Vale Brinde, não dá o prêmio. Sim. Deu? Opa. Lene Aguiar, sim. Boa noite, coleguinha. Sim. Juliana Souza. Juliana Souza. E ó, a Lene já entra, já compartilha, já marca os amigos. Júlia Antônia, primeira coisa que você faz, você compartilha, aperta compartilhar. Vai aparecer. Se aparecer amigos, você aperta em cima do amigos, aparece o público. Aperta no público e compartilha. Marca 3 amigos na live, diga pra mim, eu quero ganhar a coleguinha, tá? Isa Martins, a mesma coisa. Porque se vocês forem sorteados, vocês têm que ter compartilhado no Facebook de modo público, tá? Eu tenho aqui minhas coleguinhas que me ajudam, que é a Tati Soares, a Casey Martins, tá? São as duas que me auxiliam aqui e elas vão lá no Facebook de vocês para ver se está em público, tá bom? Se elas disserem para mim que não está compartilhado, perde o prêmio. Aí é... Quam, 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 quam. Inscreva aqui para mim, eu quero ganhar, coleguinha, tá? E eu não vi figurinhas carinhosas ainda. Cadê vocês com figurinhas carinhosas, hein? Ei, danado. Oi?
Não, hoje não temos balde, tá? Vamos lá, quero ver se eu coloquei Tatiane Santos. Deixa eu ver, Tatiane Santos. Eu posso falar nome e número? Posso falar nome e número? Nome e número? Posso? Só, Tati, Evelyn Campos, produção aí do Boteco. Júlia Antônia, compartilha, compartilham. Não esqueça de compartilhar, tem que estar compartilhado, tá? Não é em amigos, é público. Deixa o seu Facebook público para compartilhar. Vamos aí, então? Vamos que vamos. Vamos que vamos. Vamos, mordomo? Vamos mandar, manda chuva. Ainda não? Tá baixinho esse microfone, né, mordomo? Tá pegando, mas tá muito baixinho. Tem que falar bem mais alto você. Renan Cravinho! Ô, Renan Cravinho, onde você tá, Renan Cravinho? Tá em Sorocaba, Renan Cravinho? Ou em Curitiba? Tá em Sorocaba ou Curitiba? Aqui tem Campinas, aqui tem Sorocaba, aqui tem Itanhaém, né? Itanhaém, aqui tem Isaí. É danado. Curitiba, Renan Cravinho. Opa! Marca o povo aí, Renan. Marca Pedrina, Murilo. Vamos começar então, gente? Já tá tudo marcadinho. Eu só vou falar nome e número, tá? E eu vou dizendo, vocês vão dizer. Vocês vão colocar o número e ok. Depois que eu falar todo nome e número, eu vou perguntar assim, ó, tá faltando alguém? Aí vocês vão me dizer, tá faltando eu, Nani Dias, tá? E não esqueça de colocar, de ter compartilhado e ter marcado os amigos aqui na live e ter colocado pra mim. Coloca pra mim, eu quero ganhar a coleguinha. Se você for sorteado, eu vou te chamar. Você tem que me responder, tô aqui, coleguinha, tá bom? É assim que funciona o nosso programa, tá? Podemos ir? Ah, ó, já começaram a dar joinha. Coração, manda coraçãozinho, manda joinha. Aperta o coraçãozinho, aperta joinha, tá? Manda correndinho. Oi, João Wilson. Seja bem-vindo ao nosso programa, João Wilson. Tudo bem, meu querido? Compartilha no seu Facebook de modo público, João Wilson. Marca três amigos aqui e diga pra mim, eu quero ganhar, coleguinha. Vamos lá, então? Vou falar nome e número, tá? Número 1, Wagner Gonçalves. Número 2, Isabela de Oliveira. Número 3, Cida Oliveira. 4, Sophie Ribeiro. 5, Tatiane Santos. 6, Tati Soares. 7, Neia Mota. 8, Keise Martins. 9, Adriana Oliveira. 10, Ivani Claro, número 10. 11, Johnny Rangel. 12, Mônica Simonetti. 13, Fátima Cípula. 14, Leonardo de Oliveira. 15, Silvia Moreira. 16, Silvana Kanashima. 17, Josiane Rosa. 18, Dai Bruno. 19, Maria Luísa Alves. 20, Silvana Dias. 21, Caroline Paula. 22, Caroline Rosa. 23, Ivanete Trigo. 24, Jadmile Vlogs. 25, Tainá Machado. 26, Nanda Carolina. 27, Thaís Rocha de Oliveira. 28, Lene Aguiar. 29, Juliana Souza. 30, Isa Martins. 31, Renan Cravinho. 32, João Wilson.
Está faltando mais alguém, gente? Olha, gente, o João Wilson está dizendo que é o pai da Janaína Ricardo, meu primo. Então você é meu tio, meu querido. Olha, que legal. Um beijo, João Wilson de Santos. Oh, que legal. Eu lembro de você, viu? Aquele cabelo Black Power. Júlia Antônia, você tem que compartilhar, minha querida. Júlia Antônia, compartilha primeiro, minha querida. Júlia Antônia. Johnny Rangel, número 11. 34, Evelyn Campos. Júlia Antônia, número 33. Não está aparecendo para mim compartilhador, tá? Tati, dá um auxílio para ela aí, por favor, Tati. Tatiane Reis. Vamos lá, Tatiane Reis. Tatiane Reis. Tatiane Reis, 35. Natália Souza. Natália, você tem que compartilhar no seu Facebook de modo público, tá? Se você ganhar, se não tiver no público, não ganha, tá? Natália Souza, número 36. Boa noite. É minha primeira vez assistindo a live. Como faço para participar? Bianca, primeiramente, você compartilha no seu Facebook, no seu perfil, de modo público. Você aperta o compartilhar, vai aparecer ou amigos ou público. Se tiver amigos, você clica em cima, vai aparecer público. Aí você compartilha. Marca 3 amigos na live aqui e diga para mim, eu quero ganhar coleguinha. Lembrando que se você for sorteado, eu vou te chamar. Você tem que estar na live e você tem que responder para mim. Tô aqui, coleguinha. Lembrando também que a pessoa que eu chamar, as pessoas não podem marcar essa pessoa. Essa pessoa tem que estar na live. Ninguém pode marcar ela. Se marcar, ela perde o prêmio, tá bom? Compartilhe em modo público. Isso mesmo. Vamos lá, então? Tá tudo certinho? Falta mais alguém, gente, para nós começar o sorteio? Tá faltando mais alguém? Evelyn Soares. A Aline tá marcando. Evelyn Soares, Jéssica de Souza, Jimenez, danadinho. Vamos lá, então? Vamos, mordomo. Quem que vai ser o primeiro ganhador? Bora, mordomo. Vamos. Quem que vai ganhar? Quem vai ser o primeiro? Pera aí, chegou gente ainda. Cleide Gonçalves, espera, Cleide. Compartilha primeiro, Cleide. Marca os amigos aqui. Diga pra mim, eu quero ganhar coleguinha, Cleide. Bianca Ganança, ela já compartilhou aí. Ah, é isso mesmo, Bianca. Antônia Pires, ô danadinha, prontinho, já compartilha. Boa noite, coleguinha. Antônia, compartilha no seu Facebook de modo público. Marca os amigos aqui para você ganhar um número, tá? Bianca Ganança, número 38. Coloca o número ok para mim, tá? Bianca Ganança, 38. Ela já compartilhou, 38. Vamos esperar. Antônia Pires. Eu, mordomo, vou ser a primeira a ganhar a Neia Mota. Aí sim, otimismo. Quem quer ser o primeiro? Clara Stephanie. Compartilha no seu Facebook de modo público. Marca os amigos aqui, Clara, para ganhar um número, tá? Só falta marcar os amigos, Clara. Tayane Souza, vamos lá, Tayane Souza, ela já marcou os amigos, já compartilhou, Tayane Souza. Caroline Rosa, não esqueça, pergunta para sua mãe se está certo aí, Caroline Rosa. Depois fica aí. Tayane Souza, número 41, Clara Stephanie, é 40, Antônia Reis, né? Antônia Pires. Vê se é Antônia Pires.
Gabriela não apareceu ainda, Gabriela. Antônia Pires, ou Antônio Pires, 39. Bianca Ganância, 38. Célia Corrêa Gato. Opa, ela é super fã, seguidor fiel. Só falta compartilhar e marcar os amigos, Célia. Célia Corrêa, miau, miau. Miau, miau. Só falta marcar os amigos, Célia. E compartilhar em público. Gabriela, compartilha, Gabriela. Compartilha, Gabriela. Peça auxílio para sua mãe aí que ela ajuda você. Vamos lá? Cleide Gonçalves é 37, tá? Já marcou os amigos, Cleide? Tá marcando, tá certinho. Tatiane Santos. Tatiane Santos é número 5. Presta atenção, gente. Presta atenção. Vamos começar esse sorteio, vai ficar muito tarde. Gabriela. Eu tô esperando só a Gabriela compartilhar, senão ela ganha. E se não tiver compartilhado, ela perde o prêmio. Célia Corrêa Gato é o número 43. Célia Corrêa Gato, número 43. Tem que ter compartilhado, tá? Não esqueça. Eu tô avisando todo mundo pra não chorar depois, hein? Que o prêmio é bom o negócio. Quam, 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 quam. Gabriela Lustosa, cadê você, coleguinha? Compartilha aí, coleguinha. Compartilha aí, coleguinha. Eu vou dar o número pra Gabriela, mas eu não sei se ela compartilhou, mas vai valer, né? Bora, Nani. Hoje eu quero ganhar. Faz tempo que não ganho nada. Ô, né, Mota? Gabriela Lustosa, número 42, tá? Mas tem que estar compartilhado. E não tá compartilhado ainda, Gabriela. Compartilha aí, Gabriela. Compartilha. Aperta o botão compartilhar. Se tiver escrito amigo, você clica no amigo que vai para público. Aí você compartilha. E marca os amigos aqui. Tá bom? Uhum. Vamos lá, então. Bora que o tempo ruge. Posso seguir, meninas? Evelyn Campos? Ah, vai sair a primeira bola. Depois não adianta chorar pelo leite derramado. Isso mesmo. Cadê a nossa Rose Luiza para contar as piadas para nós hoje aqui, hein? Ê, danadinho. Não esqueça do grupo do WhatsApp. Vai ter sorteio, hein? Ah. Pode? Vamos para lá, mordomo. Esse mordomo, olha, meu bujão espaçoso, hein? Bora, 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 boteca das coleguinhas. Opa, danadinho. Por enquanto vai passando aqui até os nossos patrocinadores, tá, gente? Ainda falta entrar mais, hein? Ainda falta entrar mais patrocinador aí, hein? Ó, KM, que bom, KM, que bom, KM, que bom, KM, que bom, KM, que bom. Jossiane Novaes, ê, danadinha. Essas turmas gostam de fazer bagunça. Ê, danadinho. Um sorvete agora é bom, hein? Ô, danadinho. Cadê o acarajé do Bahia, gente? Marca o acarajé do Bahia aí, gente. Marca o acarajé do Bahia aí, gente. Vamos marcar a acarajé do Bahia aí, gente, para ganhar o acarajé hoje, penso. Apesar que nós já sorteamos, não, né? Sorteamos o acarajé ainda, vamos sortear hoje, né? Ah, vamos hoje, isso mesmo. Vamos lá, valendo então, mordomo, vamos começar o sorteio. Posso começar, gente? Evelyn Soares entrou agora. Evelyn Soares, compartilha no seu perfil, no seu Facebook. O seu Facebook tem que estar público, compartilha no modo público. Marca os amigos aqui para me te dar o número, tá? O seu não apareceu ainda, Maria Luísa. Tem que compartilhar de modo público. Tem que estar público. Vai, Luísa. Vai, Luísa. Vamos lá. Vai, Luísa. Vamos lá. Anda logo, Nani. Se não cai a net, já viu, hein? mas hoje não cai, não. Entendi. Hoje não cai, não. Vamos lá, vamos lá. Já rezemos aqui tudo que tem de rezar. Vamos lá então? Vamos, gente? Que tá faltando alguém que não tem número ainda? Simbora, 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 que já vai começar o sorteio. Tem alguém que não tem número ainda? Quero ganhar os 10 reais porque eu moro longe. Então vou fazer assim, ó. Esse Pix de 10 reais é do SOS Máquinas. Ele atende no 13-996-959474. Ele arruma o quê, mordomo? Maquininha de roçar e motosserra. Máquina de roçar e motosserra, SOS Máquinas,
localizada na Alameda 2, número 618. Ô, danado. Eu fiz aquele, sabe aquele, aquela fogueira de Uga Uga? Fiz aquilo lá, pra espantar o... O seu tá certo, Jucine Rosa. O seu tá certo. Vamos lá. Posso começar, gente? Tem alguém ainda que falta o número? Tá tudo certinho? Posso começar? O meu não tem opção público. Tem, meu amor. É só você clicar em cima do amigo. Clica o dedo em cima do amigo, que ele vai pra público. Ivani Clara falou assim, eu nunca ganhei no sorteio. Aí vai que ganho hoje, hein? Quem quer ganhar? Valendo primeiramente esse pano de prata da Valdete Lisboa. Essa aqui tá aí, ó, atrás de nós. Essa que tá aparecendo aí atrás de nós, Valdete Lisboa Artesã. Olha só onde que é a banca dela, hein? Olha, se fosse você dar uma passadinha lá na barraquinha dela. Tem muita promoção, Valdete Lisboa, hein? É localizada do lado da banca de jornal de Iguape aqui, ó. Olha só, tem variedades de coisa, hein, Valdete Lisboa, hein? Olha que linda, nós estamos precisando também desse aí, né? Nós estamos precisando. É, aqui em casa aqui é descartável. Olha que bonito, hein? Olha, se eu sou lá comprar, não vou se arrepender não, hein? É da Valdete, que tá aparecendo aí atrás. Nani, meu marido está com loja localizada na Avenida Nossa Senhora do Rocio, número 1030. Opa! Sua mãe tá com... Oxe, por que não falou antes, Cristão? Tamires, você precisa compartilhar, Tamires. Você não compartilhou ainda, hein? Avenida Nossa Senhora, ó, é com loja, que chique. Tá moderno, como que tá moderno? Tá é. Na Avenida Nossa Senhora, número 1030, próximo ao posto de gasolina do Rocio. Tamires, você precisa compartilhar, minha querida, você não compartilhou ainda, nem marcou os amigos, hein? E nem sei se eu te dei número já. Vamos lá? Vamos começar, né? Falando muito já, hein? Tamires Gonçalves. Já dei seu número, Tamires? Não, né? Tamires Gonçalves, só responda pra mim. Boa noite, Rose Alves. Compartilhou, Rose? Opa, coleguinha. Ah, o SS Máquina acabou de passar aqui atrás, aqui, ó. Ah, esse é a Mel agora, hein? Olha só. Número 44, Tamires Gonçalves. Rose Alves, já compartilhou, Rose Alves? Evelyn Soares. Rose Alves, compartilha primeiro, Rose. Marcos Amigos, Rose Alves. Nós já vamos começar. 45, Rose Alves. Vamos lá, valendo agora o pano de prata da Valdete Lisboa. Lembrando que a Valdete Lisboa atende no 13-981-71-7930. Encomendas de tapete de crochê, tudo sobre crochê, gente. Pano de prato, colcha de crochê, tem variedades de coisas. Saída de praia, blusinha de crochê, puxa-saco, peso de porta. Tudo que você imaginar, Valdete Lisboa Artesã faz. Localizada do lado da banca de jornal de Iguape, tá? A Valdete Lisboa, 13981717930. Valdete Lisboa é passador oficial do programa Boteco das Coleguinhas. Lourdes Gonçalves, eu não dei seu número, Lourdes Gonçalves. Pera aí, deixa eu dar uma olhadinha, Lourdes Gonçalves. Ei, chegou agora, Lourdes Gonçalves? Demorou pra chegar, hein, Lourdes Gonçalves. Olha lá, hein. Número 46, Lourdes Gonçalves. Não esqueçam, gente, não pode sair da live. Foi sorteado, saiu da live. Quam, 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 quam. Vamos lá, então. Roda a roleta, mordomo. Sempre sai número alto, vamos ver agora. Mordomo já tá cansado de rodar, já.
Vamos lá, mordomo. Número. Tan, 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 tan. Daqui, mordomo. Daqui que eu leio, mordomo. 41. Tayane Souza. Você tá aí, coleguinha? 41. Você tá aí, coleguinha? A Evelyn precisa compartilhar, minha querida, em público, pra me dar o número dela. Tayane Souza. E tem que marcar os amigos. Vamos lá. Tayane Souza. Você tá aí, coleguinha? Vamos esperar ela responder. Ó, o mordomo tá cantando hoje, mordomo. Tá cantando, hein? Eu tô cantando. Opa! Tô vendo aquele doce ali, ó. Tô aqui, coleguinha. Tayane. Tati, Tayane Souza compartilhou de modo público? Vamos lá, meninas. Compartilhou. Compartilhou ou não? Vamos lá? Só um pouquinho que eu me confundi com a Evelyn. Vamos lá. Tati, a Tayane compartilhou de modo público? Compartilhou. Oi, danadinha. Tá esperto. É, Tayane Souza acabou de ganhar o pano de prato. Vem buscar aqui. Lembrando que só pega com esse vale brinde aqui, tá, gente? É na rua Antônio Costa Cardoso, número 130, na Popular Nova, tá? Lembrando que só pega com esse vale brinde aqui, tá? Não esqueçam, tá bom? Sortudo em um pano de prato, hein? Lembrando também que quem ganhar os brindes, faz um vídeo com o telefone deitado. É, ganhei do programa Boteco das Coleguinhas, um pano de prato da Valdete Lisboa. Grava você falando e mostrando o pano de prato, tá bom? Esse aqui já foi. Espera um pouquinho, mordomo. Deixa eu falar o próximo. Chegando agora para vocês. Um copão de sorvete do KM Que Bom. Tá passando atrás, KM Que Bom. Ó. KM Que Bom atende no 996-651448. Licô, ó o pessoal do bar aí, ó. KM Que Bom, pede lá. Fala que é do programa que você ouviu, que ela faz um precinho bom. Ela tem uns açaí maravilhosos. Entrega aí pra vocês, hein? 996-651448. Localizado na rua Jal de Antônio Fragoso, número 540, no bairro do Rocio. Evelyn Soares, número 47. Evelyn Soares é o número 47. Não esqueça que tem que estar compartilhado. As meninas vão ver, se não tiver, perde, tá bom? Valendo agora um copão de sorvete. Evelyn Soares, tá? Já deu o número dela. Valendo um copão de sorvete, número? 81. Ninguém com 81. Ninguém com 81. Roda a roleta, mordomo. Chama o número de vocês aí. Chama o número aí, gente. Pode chamar o número. Ninguém com 71. Vamos lá. Lembrando que o número tá indo até o 47, hein? Ninguém com 71. 71. Vai marcando os amigos aí, compartilhando. Tá valendo agora compartilhamento, hein? Já compartilhou no Facebook, agora vai compartilhar nos grupos, no WhatsApp, em tudo que é canto aí, tá? Número 80, ninguém com 80, mordomo. Vem aqui, mordomo, que isso. Ninguém com 80, mordomo. Vamos lá, mais um número, mordomo. Vamos lá, então. Número 90. Opa, 90 não. Corrigindo 06. Número 6. Corrigindo 6. Tati Soares, você tá aí, coleguinha? Eu vou pedir pra Casey dar uma olhadinha, tá? Tati Soares, você tá aí, coleguinha? Opa, 42 pessoas na live. Agora eu preciso que vocês compartilhem, gente. Marca o povo aí, manda figurinhas carinhosas, tá? Compartilha, gente. Lembrando que nós temos um grupo do WhatsApp, sempre tem sorteio de prêmios também, mas tem que permanecer no grupo também, tá? Vivi Braz, deixa eu dar um número para Vivi Braz, que chegou agora. Tati Soares, você tá aí, coleguinha? Opa, tô aqui, coleguinha. Casey, Tati Soares compartilhou de modo público?
compartilhou, ganhou um copão de sorvete. Um copão de sorvete. Um copão de sorvete. Lembrando, é, Vivi Braz é o número 48, tá? Vivi Braz, número 48. Gente, vocês têm o contato de Jaqueline Unhas? Jaqueline é, esmalteria bem bonita? Só avise ela que estou ao vivo, por favor, mas que ela pode vir aqui buscar o que ela tem que buscar, tá? Alguém tem o contato dela? Ela tá ligando aqui, mulher do céu, mulher do céu. Vamos lá, Vivi Braz número 48. Tem alguém que não tem número ainda? Tem alguém que não tem número ainda? Alguém sem número? Ninguém, né? Valendo agora, mais um sorvete do KM, que bom, que é um sorvete. Ela falou o sabor, acho que é abacaxi, uma coisa assim. É uma novidade lá, tá? 996651448, 996651448, KM, que bom, é patrocinador oficial do programa Boteco das Coleguinhas. Roda a roleta, mordomo. Gabi não tá conseguindo? Ajuda ela, Silvana. Número 16. Número 16. Acho que eu vi alguém pedindo 16. Silvana Kanashima. Coleguinha. Silvana Kanashima. Vamos ver se ela tá na live, hein? Você tá aí, coleguinha? Oi, Silvana. Silvana Kanashima, por isso que eu falo, tem que estar na live, tem que estar. Silvana Kanashima, Silvana. Júlia Antônia, eu vou ver seu número já, tá? Silvana Kanashima, vamos lá, não pode marcar ela, não pode marcar. Acho que ela foi dormir. Foi fazer cabelo. Ah, dormi. Silvana Kanashima. Não pode marcar ela, não pode marcar ela. Não pode marcar ela, não pode. Já deu delay, gente? Já deu delay, já deu delay. Não respondeu? Eu posso seguir? Não respondeu? Posso seguir? Segue, Lourdes. Segue, Tati. Evelyn, pode seguir? Compartilhe em modo público. Marque três amigos aqui. Vai compartilhando, gente. Vai compartilhando. Primeira coisa é no Facebook, no modo público. Silvana Kanashima, Silvana Kanashima. Segue o bonde. Ó, Júlia Antônia, número 49, tá? Júlia Antônia, número 49, tá bom? Vamos lá? Roda a roleta, mordomo. É a primeira que a Silvana entra, ganha e não fica na live, não acredito. Ei, mordomo, tô falando assim, canta aí, mordomo, canta aí, raça negra, mordomo. Número. Mãozinha pesada. Vem me chama o número aí, gente, chama o número. Clica no joinha, dá coraçãozinho pra nós, tá? É, participa de tudo que é jeito, hein? Chama o número aí, chama o número aí. 26. Número 26. Nanda Carolina, você tá aí, coleguinha? 26. Nanda Carolina, você tá aí, coleguinha? Nanda Carolina, eu tô tentando colocar uma música aqui, mas tá descarregado o negócio aqui, tá ruim, hein? Nanda Carolina.
Respondeu. Tô aqui, coleguinha. Tati, Nanda Carolina, compartilhou de modo público? Ô, danado. Vamos ver com as meninas aí. As meninas são nossas auxiliadoras aí. Compartilhou. Acabou de ganhar um sorvete do KM. Que bom, Nanda Carolina. Eu vou pedir para a produção aí do Boteco das Coleguinhas colocar o nosso endereço aqui fixado. Antônio Costa Cardoso. Antônio Costa Cardoso, número 130, na Popular Nova. Nanda Carolina, um copo de sorvete. Um sorvete, quer dizer, danado. Redanado, Nani Dias. Não pode ultrapassar as palavras assim? Não pode ultrapassar as palavras, Nani Dias. Não pode ultrapassar as palavras. É danado. Vou tentar pôr uma musiquinha aqui, mas vai ficar... Eu não sei como é que tá. Não sei como é que tá o negócio aqui. Ê, danadinho de bom, hein? Nani, tá atrasada aqui a live. Sim, por causa do delay, meu amor. Ê, danadinho de bom, hein? Nada, né, Mordão? Ê, danadinho. Essa locutora aqui tá meio devagar, hein? Tá devagar, Mordomo? Tá devagar essa locutora aqui. Se trocar essa locutora aqui, tá muito devagar. Ai, Mordomo. Deixa Mordomo, você ia colocar só forró, só. Forró lá de Sergipe. E aí, Mordomo, é lá de Sergipe? É, só lá de Sergipe, só forró de Sergipe. Pera aí, gente. Pera aí que nós já voltamos aqui. Pera aí que só tô acertando aqui. Aí, já acertei. Que tá ruim de conectar o negócio aqui, hein? Olha só que coisa, não, Mordomo? Que coisa, hein, Mordomo? Hein, Mordomo? Vamos pra mais um sorteio, então? Saiu o sorteio aqui, é tudo pra gente. Vamos, né? A turma vai ser vai, Nani. Vai, Nani Dias. Quem quer ganhar? Pera aí que eu tô só acertando o negócio aqui, né? Por enquanto, vou mandando. Será porque ela tá com... vamos lá então. Não é, Mordomo, não é. Tem que acertar aqui os negócios aqui, que tá difícil o negócio aqui. Não precisa. Ah, entendi, Mordomo. Será que é, Mordomo? Ei, Mordomo, isso não é você na minha vida, hein? Meu Deus do céu, lá em Pato Branco tinha um homem chamado Mordomo. Samanta Gonçalves entrou na live, Samanta. Primeiro compartilha no seu perfil, no seu Facebook, de modo público. Marca 3 amigos na live e coloca pra mim. Eu quero ganhar, coleguinha, pra você poder ganhar um número, tá? Esse aqui já foi, né, Mordomo? Nanda Carolina, 26, já respondeu? Já respondeu. Valendo agora...
Valendo agora. Pera aí, mordomo. Pera um pouquinho, mordomo. Pera, mordomo, mordomo. Tá apressado, mordomo? Apressado esse mordomo, hein? Outro domingo o mordomo vai soltar só forró. Vai soltar piseiro? Só forró da pesada. Wagner, compartilhou, Wagner? Não tá escrito compartilhado, hein? Não tá escrito compartilhado, hein, Wagner? Eu acho que tá pouco... O que a Fátima tá falando lá? Ela não tá conseguindo, porque será que ela não é sua amiga? Ela tem que ir lá na página, seguir a página, apertar no joinha e o sininho de notificação também, tá? Lá na página. Será que você vai agora? Será que você vai? Será que você não vai? Eu acho que tá fraca a bateria, eu acho que é isso. Vamos continuar. Vamos continuar. Tem que compartilhar de modo público e marcar os amigos. Amigos! Cadê a Rose Luiza para falar um pouco de... Falar um pouco de piada, né, mordomo? Cadê a Rose Luiza para falar um pouco da piada pra gente aí? Cadê? Você escondeu, ué? Vai marcando aí, vai compartilhando. Bacana o compartilhamento. Vamos lá então. Já fez tudo, Wagner Gonçalves? Deixa eu ver se eu marquei você aqui, Wagner Gonçalves. Só um momento, tá, gente? Deixa eu ver aqui, Wagner Gonçalves é o número um. Ô, Wagner, onde você tava, Wagner Gonçalves? Que você é o número um, homem. Josiane Rosa falou assim, ele não achou o corpo, só a cabeça. É, o mordomo nosso, o mordomo é um enigma. É nosso enigma, né, mordomo? Bota bora, coleguinha. Vamos lá. Valendo agora. Vocês querem o Pix ou vocês querem o acarajé primeiro? Ou vocês querem o brinde da Mel, de acessórios? Ou vocês querem a carteira? O que vocês querem primeiro? Quer ver que eles vão falar que é Pix? Eles são terríveis, esse povo aí. O povo é terrível. O Pix, o que vocês querem? Ah, são dois Wagner. Tem dois Wagner. Qual é o outro, então? Wagner Gonçalves? E Wagner Gonçalves Gonçalves? Ah, entendi. Wagner Gonçalves Gonçalves é o pai ou é o filho? Então, número 50 é o Wagner Gonçalves Gonçalves, tá? Número 50, Wagner Gonçalves Gonçalves, tá bom?
demais. Não sai essa música, não sai nada. As turmas já estão demais animando. Vamos lá então, bora lá então. Bora, mordomo, para de chorar, mordomo, para de chorar. Mordomo já dorme aqui já. Mordomo é, meu bom Jesus do céu. É. Se tiver uma coberta aqui, mordomo já tá dormindo já. Ai, Jesus, mordomo. Esse mordomo é terrível, gente. Terrível, terrível. A única coisa que ele vai acordar se tiver um acarajé. Tô marcando acarajé aí, gente. Marca acarajé aí. Marca acarajé aí, gente. Tomara que não caia agora. Vamos ver se vai cair ou não. Bebe uma cervejinha agora, com o mordomo. E homenagem ao mordomo, hein? Homenagem ao pessoal do Lico, Lico Santista. Tá certo, mordomo? Fala um alô no seu microfone. Oi, alô. Fala alô no seu microfone. Alô. Alô, alô. Alô. Fala alô no seu microfone. Alô. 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 É baixinho, baixinho o microfone dele. É que o mordomo não pode falar muito, não. O mordomo tem que falar baixinho mesmo, né? É. Olha a cachaça, gente. Um cerveja, que ele é bem cabeçado, hein, geladinho, hein? O que vocês querem que eu responda, gente? O que vocês querem que eu responda, gente? O que vocês querem que eu responda pra vocês? Aqui em Itanhaém, mordomo tem forró da Braga. Olha que da hora. Eu já andei todas essas quebradas com ele, acho, forró da Braga. Quem tá como seguidora, Silvana? Só pra me entender. Tem bastante colegada pra ir no forró. Colegada? Ai, Jesus do céu. Ô, danado. Olha lá o Caime que bom fazendo lá os açaí lá. A Gabi? Ah, entendi. Agora, se ela tá como seguidora, ela tem que compartilhar de modo público. Compartilha. Aperta o botão compartilhar. Aí vai aparecer. Se tiver escrito amigo, aperta em cima do amigo. Aí tem que aparecer público. Apareceu público, aperta no público. Aí compartilha. Tá bom? Então, faz assim. Vai no Facebook dela e coloca em público. É melhor. O forró da Braga no Jardim Coronel, ó, hein? Uhum. Vamos visitar lá. Bora, coleguinha. Vamos lá, então. Valendo um Pix, então? Valendo um Pix, mordomo. Valendo um Pix agora de R$10. Oferecimento SOS Máquinas. Atende 996959479. 996959474. Na Avenida Nossa Senhora do Rossio, 1030, próximo ao posto de gasolina do Rossio. Vamos lá, então? Vamos que bora. Tá bom o som pra vocês aí? Apareceu agora? Eu acho que apareceu, Carolina. Não dá pra me ver aqui.
Tá? Depois a Tati dá uma olhadinha, Silvio. Ebre Soares não aparece nada pra mim. Mas acho que deve estar também. Vamos lá então? Roda a roleta. Roda a roleta, mordomo. Roda bem essa roleta, mexe bem. Número 15. Meu Deus. 15. Silvia Moreira. Silvia Moreira, você tá aí, coleguinha? Silvia Moreira, você tá aí, coleguinha? Silvia Moreira. Silvia Moreira. Opa, tô aqui, coleguinha. Tati, Silvia Moreira. Compartilhou de modo público? Compartilhou, parabéns. Silvia Moreira acabou de ganhar um Pix de 10 reais, mas tem que vir buscar aqui, ó. Primeiro, viu, Tamires? Primeiro o vale brinde, Tamires. Primeiro vale brinde, tá? Tem promoção na casa do Copão? Tem coisas maravilhosas. Coisas maravilhosas. Valendo agora um brinde da Amel Bijuterias e Acessórios. Deixa eu ver o que eu vou dar aqui. Vou dar esse brinquinho da Amel, né? Ó o brinquinho da Amel, gente. Amel Bijuterias e Acessórios. Atende na rua José Rodrigues Alves, 285, ao lado da igreja Testemunha de Jeová, no Rocio. No 997-080465. 997-080465. A Mel tem. Tá aparecendo a Mel aí atrás aí, ó. Bolsas, acessórios, bijuterias, tem maquiagens, tem t-shirts, né? Aquelas blusinhas t-shirts, tem várias mochilas, tem relógio, tem tudo, gente. Tudo tem na Mel, bijuterias e acessórios. Tamires, a ganhadora não pode chamar no WhatsApp. A ganhadora tem que buscar o Vale Brinde, Tamires. O Vale Brinde primeiro, não pode. Tem que buscar o Vale Brinde, tá bom? Vale Brinde primeiro, depois entra em contato com você. Vamos lá, um brinco. Roda a roleta, mordomo. Lembrando que quem ganhar o prêmio tem que fazer um vídeo com o celular deitado. Ganhei um prêmio do programa Boteco das Coleguinhas, patrocinador tal, entendeu? Sem o Vale Brinde não pode entregar, entendeu, Tamires? Não pode, tá? Porque já aconteceu de patrocinadores nossos ir buscar brinde de live de outra pessoa. E vai buscar no nosso patrocinador, entendeu? Aí o patrocinador deu, não sabia? Tá? Agora só com o Vale Brinde, tá? Só com o Vale Brinde, tá bom? Número 7. Neia Mota Mota. 7. Neia Mota Mota. Tamires, você entendeu? Coloca um ok pra mim. 7. Neia Mota Mota. Você tá aí, coleguinha? Neia Mota Mota. Tô aqui, coleguinha. Tati, Neia Mota Mota compartilhou de modo público. Gente, vocês podem comentar na página lá também, tá? O que vocês estão achando. Dá estrelinha pra nós, dá elogios lá pra nós, pra ganhar selo de super fã, tá? Aquela que mais comentar ganha um selo, tá? Vamos lá, Tati. Boa noite, Nani Dias, sua linda. Opa, Célia Pires.
Vamos lá? Compartilhou! Compartilhou, né? E a Mota Mota ganhou, acabou de ganhar um brinco. Meia Mota Mota. Opa! Samantha Gonçalves é seguidora? Opa, agora compartilha no seu Facebook de modo público e marca 3 amigos aqui para poder ganhar um número, tá, Samantha? Samantha Gonçalves, faça tudo isso daí para me te dar um número, tá? Lembrando, gente, que na página tem que seguir, apertar o joinha e apertar o sininho. Senão quando tiver notificação, vocês não são chamados, tá? Tiver uma live ao vivo. Ô, mordomo, pega o negócio. Eu acho que é a Jaqueline que tá aí. Né, Mota? Eu moro em Guarujá, litoral sul de São Paulo. Olá, queridinha. E aí? Jaqueline Esmalteria bem bonita aqui na casa do Boteco das Coleguinhas, gente, ao vivo. Quer aparecer aqui, Jaque, um pouquinho? Gente, lembrando que ela fez... Já fez, né, Jaque? O curso de cílios já fez? 2 dias de curso de cílios, alongamento de cílios, gente. Segunda e terça-feira, e ela que patrocinou, que apoiou e deu de presente a Nani Dias, os cílios da Nani Dias, a Jaqueline. Vem cá ver, Jaqueline, como que é o programa aqui? Tem dois. Alô, pessoal, boa noite. Aqui é Jaqueline, de esmalteria bem bonita. Passando para dar um beijo no coração de vocês e dessa maravilhosa da Nani, que arrasa. Programa Boteco das Coleguinhas arrasando. Beijos. Estou localizada, Rua Major Rebelo, 286. Esses dias de festa, apareçam lá e vamos divar. Beijos. Lembrando que ela vende umas coisinhas também diretamente do Paraguai, viu, gente? Se vocês quiserem uns perfuminhos importados, negócio legal, só entrar em contato aqui com a Nani Dias, ela passa o contato da Jaqueline e ela traz pra você, viu? Umas botas maravilhosas, viu? Obrigado, Jaqueline, esmalteria bem bonita. Deus abençoe. É dois, pode ser dois, Jaque? Opa, já fiz tudo isso mesmo, Samantha. Vamos lá, Samantha Gonçalves, número 51. 40 pessoas na live, compartilha, gente. E nós estamos ao vivo e olha, quem veio nos visitar, esmalteria bem bonita da Jaqueline Oliveira. Se chegar sem compartilhamento, a Jaqueline está falando que vai sortear um alongamento em fibra de vidro, opa, em fibra, opa, um alongamento em fibra de vidro, olha a mulherada louca aqui já, gente, sem compartilhamento, vamos lá, que ela vai ver essa live amanhã, hein, eu vou mandar pra ela, hein, e ela também tá dando uma extensão de cílios, ó, aqui, ó, cílios da Nani Dias aqui, ó, maravilhosa, hein, quem que quer extensão de cílio e a fibra de vidro, compartilha, agora vocês estão compartilhando em público, hein? Compartilha nos grupos agora, sem compartilhamento vai ganhar. Amanhã eu vou mostrar o programa para Jaqueline e ela vai ver se deu sem compartilhamento. Se der sem compartilhamento, nós vamos abrir para sortear esses dois prêmios. Deixa eu até marcar aqui. Opa, fibra de vidro e alongamento de cílios. Esmalteria bem bonito. Nani, passa o contato dela pra mim depois, o WhatsApp. Preciso fazer a unha. É! Dai, Bruno, com certeza. Ali você tá em umas mãos maravilhosas, hein? Profissional de mão cheia, logo, logo. Médica, hein? Arrasou, Iguape! Ó, desejo a todas inimigas. Ó, beijo no ombro, hein?
Nani, só pode ganhar uma vez? Eda, Nádia, quer ganhar de novo essa turma aí, hein? Pera um pouquinho já, que ele tá procurando um negócio pra amarrar, tá? Vamos lá, Gabriela Lustosa. Aí sim, Gabriela. Gabriela Lustosa, número 52. Não, acho que eu já dei pra Gabriela. Vamos lá, Gabriela Lustosa. Gabriela Lustosa, vamos lá. Gabriela Lustosa, Gabriela Lustosa, número 42. Gabriela Lustosa, 42. 42, Gabriela. Samantha Gonçalves, 51. Regiane Moreira, compartilha primeiro. Compartilha no seu perfil modo público. Marca três amigos na live. Diga para mim, eu quero ganhar, coleguinha. Lembrando que sem compartilhamento nós temos a fibra de vidro e alongamento de cílios da Jaqueline Oliveira. Ô, esmalteria bem bonita. Iguape, gente. E olha que digo pra vocês, hein? Quando ela vem, ela arrasa. Olha, a agenda dela lotadíssima, hein? Boteco das coleguinhas. A moça que ganhou o biscoito amanteigado vai ter que buscar aqui, ó. Vale brinde primeiro. Sem vale brinde, vocês não dão nada, hein? Tem que estar escrito Boteco das coleguinhas, hein? Vamos lá, então. Valendo. O Benico já foi. O Acarajé do Bahia. Acarajé do Bahia atende 99712-2700. 99712-2700. Agora preciso que vocês marquem Acarajé do Bahia pra mim. Compartilha a live em modo público, nega. Marca três amigos nessa live e comenta, eu quero ganhar, coleguinha. Isso mesmo, tá tudo certinho vocês, hein? Acarajé do Bahia, 99712-2700. Somente delivery, hein? Hoje é terça, de quinta a domingo. Eu acho que o tempo de festa ele tá trabalhando, sim. 99712-2700. Vamos lá? Rodando a roleta, Acarajé do Bahia. Roda a roleta, Nani Dias. Bora lá. E a número 21. 21. Número 21. Caroline Paula. Você tá aí, coleguinha? Lembrando que esses patrocínios que tá aparecendo aqui atrás, tá? Nós estamos montando um vídeo novo para colocar melhor para vocês, tá bom? Caroline e Paula, responda para mim. Você tá aí, coleguinha? Caroline e Paula, você tá aí? Não pode marcar ela, hein? Você tá aí, coleguinha? Olha as regras do Boteco das Coleguinhas. Lembrando que quando você ganhar o prêmio, deita o celular, faz um vídeo... Um pequeno vídeo curto. Olha que eu ganhei do programa Boteco das Coleguinhas. Patrocinador tal, tá bom? Manda pra nós aqui, pra nós publicar. Caroline Paula, você tá aí, coleguinha? Regiane Moreira, compartilha no seu Facebook de modo público. Vamos lá, Caroline Paula. Caroline Paula. Caroline Paula, vamos aí, ninguém respondeu. Segue, gente. Se vocês falar segue, eu sigo. Aí sim, nada, segue, gente, segue. Quim, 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 quim. Perdeu o prêmio, não respondeu, não está na live. Roda a roleta, Nani Dias. Obrigada, esmalteria bem bonita. Tá bom, minha querida? Deus abençoe com muito sucesso, minha querida. Você merece. Beijo. 66. Ninguém com 66, vamos lá. Ninguém com 66. Segue bonde. Vamos lá. Número 51. Número 50. Samantha Gonçalves. Você tá aí, coleguinha? Samantha Gonçalves. Olá, Vanessa Costa. Neia Mota, quer que sorteie de novo o prêmio? Isso, tá? Samantha Gonçalves, você tá aí, coleguinha? Não pode marcar ela, hein?
Vamos lá? Samantha Gonçalves, ninguém fala nada, ninguém fala nada. Não marca ela. Já vou dar, Vanessa Costa. Não pode marcar ela, não pode. Olha lá, Valdete Lisboa lá atrás. Não marca ela, não pode marcar ela, gente. Não pode marcar ela. Opa! Ela não respondeu. Ela tem que responder, tô aqui, coleguinha. São regras. Ela tem que responder, tô aqui, coleguinha. A Nani Dias entrevistando a Valdete lá. Ah, tá bom, Neia. Já sorteio, tá? Ainda não apareceu, Júlia. Vamos lá, responda, Samantha. Tô aqui, coleguinha. É assim que tem que responder. Tô aqui, coleguinha. Não é não, boteco das coleguinhas. Vanessa Costa. Marca os amigos, Vanessa Costa. Isso, Samantha. Tô aqui, coleguinha. Tati, Samantha Gonçalves compartilhou de modo público. Agora atenção, vamos lá. Se não tiver compartilhado, não pode compartilhar agora também. Vamos lá, vamos ver. Agora é atenção, vamos ver o que as meninas falam, se compartilhou ou não. Por isso que eu falo, compartilha de modo público. Vamos ver. Não compartilhou, não acredito. Gente, não acredito! O acarajé! O acarajé tem que compartilhar de modo público. Quam, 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 quam. Ô, Samantha! Não acredito. Samantha, compartilha tudo de novo pra ele dar outro nome pra você. Ó, entrou agora. Vanessa Costa, número 52. Regiane Moreira, número 53. Conceição Gonçalves, tem que compartilhar de modo público também, senão perde o prêmio, tá vendo? Por isso que tem que compartilhar. Que coisa, gente. Faz tudo o processo de novo. Marca os amigos, compartilha em modo público e diga pra mim, eu quero ganhar coleguinha pra ganhar um novo número, tá? Esse prêmio você perdeu. Vamos lá, roda a roleta, mordomo. Que coisa, gente. Tô desde o começo falando, minha gente. Perdeu uma acarajé, minha querida. Ô, meu Deus do céu. Ô, que dó. Mas regras são regras, não, não, meninas? Regras são regras. Número 12. Mônica Simonetti. 12. Mônica Simonetti. Mônica Simonetti, você tá aí? Mônica Simonetti. Mônica Simonetti. Você tá aí, coleguinha? Opa, tô aqui, coleguinha. Tati. E ela colocou, tô aqui, coleguinga. A pressa de digitar. Nani Dias, você não respondeu minha pergunta. Se a Caroline Rosa... Pera um pouquinho que eu vou pedir pra Tati dar uma olhadinha, tá? Caroline Rosa. Tati, Mônica Simonetti compartilhou de modo público? Compartilha! Tem que compartilhar, vamos lá, vamos ver. Tati, compartilha, gente, compartilha. Compartilhou, Mônica Simonetti ganhou a acarajé. Que delícia! Acarajé, gente. Ih, danado. Será que já deu 100 compartilhamento, gente? Ela falou 100 compartilhamento. Ô, mordomo. Ô, não pode ser claro, mordomo. Não aparece. Não pode ser claro, mordomo. Não aparece, mordomo. Olha lá, mordomo. Olha lá como fica lá. Fiz tudo de novo, Samantha falou. Eu vou te dar outro número, Samantha, tá? Eu vou te dar o número 54, tá, Samantha? Tá? Tem mais alguém que não está com o número, gente? Nossa brincadeira tá legal hoje. O que vocês estão achando, hein?
Eu preciso que Tati veja da Jussiane Rosa, Caroline Rosa, você está em público, porque ela é uma criança. E ela não sabe direito. Patrícia Martins, quero participar. Ô, querida. Primeiro siga a nossa página. Seguiu? Apertou seguir, apertou o joinha e apertou o sininho. Agora você vai compartilhar essa live de modo público. Se tiver, você compartilha. Se tiver amigo, você aperta para ter público. Compartilha. Marca 3 amigos na live e diga para mim, eu quero ganhar a coleguinha, tá? Tem que fazer tudo isso aí primeiro. Tem que estar compartilhado, senão perde o prêmio, tá? Aparece certinho? Já aparece certinho, viu, Caroline Rosa? Tá tudo certinho, tá? Isso, vai lá, seguir a página, aperta no joinha e o sininho de ativação, tem um sininho. Aí você vai fazer o quê? Você vai compartilhar de modo público agora no seu Facebook. Depois vai marcar os amigos aqui pra mim te dar um número, tá? Vamos lá, então? Vamos no prêmio de... Vamos mais... Enxergando, gente. Ô, oh, Glória. Evry Campos, você tá aí, coleguinha? É, tá aí, coleguinha. Vamos sortear a carteira. Cuidado pra não cair aqui, mordomo. A carteira agora. Vamos na carteira agora. Uma carteira. Deixa eu marcar aqui certinho. Será que deu 100 compartilhamentos já? Gente, 100, mais de 100 compartilhamentos tem que dar, hein? Pra ganhar uma fibra de vidro, que é unhas, e um alongamento de cílios. Olha, patrocínio da esmalteria bem bonita. Ei, meu amor, nós estamos sem pizza hoje aqui, minha querida. Ô, Márcio! Boa noite, Márcio Alessandro. Patrícia Martins, eu vou te dar um número. Pera aí, Patrícia. Número 55. Patrícia Martins. Pizza não tem, meu amor. Se tiver algum pizzaiolo aí que quiser patrocinar a pizza, a gente sorteia a pizza aqui. Se tiver alguém que quer dar mais algum brinde aí, pode dar, que a gente tá aceitando os brindes. Oi? Já fazer uma propaganda também. Bora botar a coleguinha. Roda a roleta. Nani Dias, qual é o meu número? Célia Pires? Deixa eu dar uma olhadinha, Célia Pires. Célia Pires. Vamos lá, Célia Pires. Tem Célia Correia. Célia Pires, número 56. Célia Pires. Esta mulher tem sorte, Célia Pires, hein? Olha. Valendo a carteira agora. Pra nós não tá travando aqui não ainda. Um copão. Lembrando que lá a Casa do Copão atende no 15. 996388979. O código dele é 15. 996388979. Lá a Casa do Copão é o Juninho Ramos. Ele vai passar aqui atrás, já já. Lembrando que ele atende delivery, ele é um barman delivery, além de ser maravilhoso, além de ter uma educação excepcional, o atendimento é top. Ô Juninho, eu quero tomar um whisky, um drink, uma tequila, um vinho, você pode vir na minha casa me servir? E danada, vem aquele baita homem. Meu Deus do céu. Aí ele vai te servir na sua casa. É 15-996-388979. Juninho Ramos, lá Casa do Copo. Pão. Vamos lá, valendo a carteira agora. Não ganhou nada ainda, Casey. Vai ganhar. Vamos lá, roda a roleta, mordomo. Ninguém com 77. Compartilha nos grupos agora, gente. Tá valendo o compartilhamento aqui. A esmalteria bem bonita vai dar fibra de vidro para sorteio e alongamento de cílios. Ela veio, a Jaqueline tá fazendo medicina no Paraguai, tá? E ela veio aqui pessoalmente
apoiar o nosso programa e patrocinar também. Ela deu dois prêmios, mas se der mais de 100 compartilhamentos, viu? Então vamos compartilhar nos grupos agora, gente. Vamos mandar compartilhamento aí. Tá? Quanto mais você compartilhar, quanto mais você marcar, mais pessoas entram, tá? E eu preciso do compartilhamento. Você tem que seguir a página do Boteco das Coleguinhas. Vai lá na página e segue a página. Vai no joinha e no sininho, tá bom, gente? Tô tomando água. Carolina Rosa. Carolina Rosa, cadê Jussiane? Tá aberto o KM Que Bom já ou não? Número 17. Jussiane Rosa. Você tá aí, coleguinha? É a carteira. Jussiane Rosa. Hoje não me trouxeram cerveja. Eu preciso de patrocínio de cerveja, gente. Jussiane Rosa, 50 pessoas na live. É danado. Não pode marcar ela. Vou dar o tempo de delay. Não pode marcar ela. Vou chamar novamente. Jussiane Rosa, você tá aí, coleguinha? A filha já tá respondendo, ela não tá aqui? Será que ela não tá aqui? Se vocês mandarem eu seguir, eu sigo, porque o delay tá fraquinho hoje, tá bom? Tá boa a internet hoje, hein? Hein, mordomo? Opa, Jussiane Rosa, estou aqui o quê? Eu estou bem. Tá bebendo? Eu estou bem. Estou o quê? Estou aqui, coleguinha. Eita, não aprenderam ainda, mulherada? Lá em Pato Branco tinha uma mulher chamada Jussiane Rosa. Participa do nosso programa tempão. Só que nós não lembra de responder certo. Olha as regras do Boteco das Coleguinhas. Ô, mulher! Opa, tô aqui, coleguinha. Tati, Jussiane Rosa, compartilhou de modo público? Vamos ver se tá no público. A filha fala assim, meu Deus. Compartilhou. Ganhou a carteira, hein? Oi, tem que vir buscar, manda a Reginaldo buscar, tá? Carteira já foi, vamos ver o que nós temos aqui mais. Gente, compartilha que domingo eu vou fazer a live, domingo, sabe se ela tá aí domingo ainda? Acho que tem que ser amanhã já, né? Vou fazer o sorteio já da fibra de vidro e dos cílios, alongamento dos cílios, mas precisa passar de 100 compartilhamento, gente. Compartilha e marca bastante gente aí. Marca bastante gente aí, porque ela vai patrocinar nós, gente. Ela vai dar os prêmios. E você sabe que o alongamento é fibra, né? Quanto que é? Cento e poucos reais? Uma coisa assim, né? Os cílios é 150 reais? Uma coisa assim, né? Compartilha aí. Vamos lá. Valendo agora da Mel Bijuteria Acessório. Vamos dar esses prêmios aqui, né, mano? É, tem uns prêmios aqui da Mel ainda. Olha que gracinha esse aqui. Esse aqui dá pra fazer três prêmios, né? Vamos lá. Uma pulseirinha, duas pulseirinhas, três pulseirinhas. Uma pulseirinha da Mel Bijuteria Acessórios. Uma pulseira da Mel Bijuteria Acessórios. Lembrando que a Mel Bijuteria Acessórios atende na rua José Rodrigues Alves 285, ao lado da Igreja Testemunha de Jeová. Atende no 997-080465 com várias promoções. A Mel Bijuteria Acessórios é patrocinadora oficial do programa Boteco das Coleguinhas. Vamos marcar Mel. Olha a pulseirinha. Que mais? Vamos rodar a roleta, minha gente. Esse golpe que tá fogo de falar. Hein? Vamos lá, então? Quem quer ganhar, marca a Mel aí, gente. Vamos marcar a Mel, Bijuteria Acessórios. E não somos todas, a Mel. Essa Mel aí, não manda nada pra... Pode pegar amanhã, Jussiane. Pode pegar amanhã sim, tá? Essa Mel não manda nada. Só me avisa, tá? Pode ser que eu saia. Só manda de mulherada pra sortear. Se sortear por
Dai, coloca o celular pra carregar, Dai. Coloca o celular pra carregar, mulher. Põe no carregador isso aí. Chama o número aí, chama o número de vocês aí. Olha que linda. A Mel Bijuterias é acessório, somos todas a Mel. Mel, traz a carteira, cinto pra vender pra tua semana. Traz carteira de homem, cinto, Mel. Isso que o mordomo quer tentando falar. Sim, é, mordomo. Chama o número de vocês aí, gente. Chama o número aí, vamos lá. Valendo a primeira pulseirinha da Mel Bijuterias Acessórios. Guarda isso aqui primeiro, mordomo. Tá muito frio, a tomada é longe da cama. Muito frio, tomada é longe da cama. Bota extensão, mulher. Oh, meu Deus, tem mais uma piadista aqui nesse lugar. Olha lá. Faz uma fogueira que esquenta. Faz uma fogueira com latinha de leite. Vamos lá, vem a Mel Bijuterias Acessórios. Vamos lá, Mel Bijuterias Acessórios. Ela é top, ela é 10, ela é a Mel Bijuterias Acessórios. E se é 10 é top, é nossa patrocinadora oficial do programa Boteco das Coleguinhas. Oh, marca ela aí. A Samanta falou, é meu. Número? 40 e 42. Gabriela Lustosa. Vamos ver se ela compartilhou, hein? Gabriela Lustosa, você tá aí, coleguinha? Vamos ver se ela responde. Gabriela Lustosa, você tá... Não pode marcar ela, hein? Você tá aí, coleguinha? Não pode marcar ela. Opa, tô aqui, coleguinha. Tati, Gabriela Lustosa compartilhou de modo público. Se eu não me engano, Gabriela Lustosa foi minha aluna de Escolinha Dominical, né? Escolinha Dominical, é isso? O infeliz do meu marido cortou minha extensão. Ai, que ódio! Compartilhou! Que linda! Então vai ter que ficar lá fora mesmo, na friagem. Gabriela é minha aluna, que era pequenininha, maravilhosa, que amo. Que linda, que bom que ela ganhou. Ganhou a primeira pulseirinha, hein? Primeira pulseirinha da Gabriela. Pera aí, deixa eu até colocar o papelzinho dela aqui. Vamos lá, valendo mais uma pulseirinha da Mel Bijuterias Acessórios. E danado. Gente, tem que estar na live. Não saio da live, hein? Eu fosse vocês aí da live, eu fosse vocês arrumar um pedacinho de lenha pra mandar pra ela esquentar lá as pernas dela. Mais uma pulseirinha da Amel Bijuterias e Acessórios. Somos todas Amel. Olha que linda essa aqui, gente. Olha que linda essa. Lembrando que a Mel Bijuterias Acessórios tem várias promoções. Marca a Mel aí, que nós estamos no sorteio dela agora, hein? Olha, Vanessa Costa, marca aí. Marca a Mel aí, gente. Não esqueça, ganhou o prêmio, faz um vídeo com o celular deitado. Ganhei do programa Boteco das Coleguinhas a pulseirinha da Amel Bijuterias Acessórios. Obrigado, Boteco das Coleguinhas. Olha que linda isso. Guarda isso aqui, mordomo. Vamos lá, vamos ver quem vai. Como que tá a live hoje? Vocês estão gostando? Lembrando que vai marcando o pessoal e vai compartilhando, hein, tá? Não só no Facebook agora, porque nós temos patrocínio pra sortear amanhã. De uma fibra de vidro, que até eu queria uma dessa, hein? E alongamento de cílios. Olha só, gente.
Tá ótima a live? Deus é maravilhoso. A gente ora muito a Deus que nos abençoe, né, mordomo? Tem que agradecer a Deus, a tudo. Obrigada, Lourdes. Lourdes tá amando. Tá gostando, Fátima? É danado. Vamos lá, então? Roda a roleta, mordomo. Tá top, Tamires. Aí sim, Tamires. Tamires é nossa. É danadinha. Nani gosta de manteigada também, tá, Tamires? Tchu, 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 tchu. Olha o xaveco. Não vem não, Nani Dias. Essa fibra de vidro aí vai ser minha, certeza. Olha, Dai falou isso mesmo, tenha fé. 54. Ô, danadinha! Samanta Gonçalves. Ai, que legal. Samanta Gonçalves, você tá aí, coleguinha? Ela foi sorteada de novo. Tomara que ela tenha compartilhado agora, hein? Meu, quando o prêmio é da pessoa... Olha, tô falando. Samanta Gonçalves, você tá aí, minha coleguinha? Sinto aqui, não é sinto aqui, é tô aqui, coleguinha. Fala aí, mordomo. Vamos lá, não é sim, coleguinha, é tô aqui, coleguinha. Tô aqui, coelhinha. Coelhinha, tá valendo. Coelhinha, ai que bonitinha pra coelhinha. Tati, Samanta, compartilhou de modo público. Compartilhou! Opa! E viu? Aí sim, Samanta. Que Deus abençoe, minha querida. Valendo mais uma pulseira da Mel Bijuterias e acessório. Parabéns, Samanta. Dá parabéns pra ela, gente. Dá parabéns pra ela. Olha que linda essa. Olha que linda essa, gente. Olha que linda. Olha essa. Roda a roleta, mordomo. Ainda bem que já tá acabando. Tá começando a travar já? Já tá acabando. Não esqueça. Compartilha, gente. Compartilha pra nós ganhar esses dois prêmios pra amanhã, tá? Mas tá valendo o compartilhamento, tá? 38. Bianca Ganança. Bianca Ganança. Você tá aí, coleguinha? Bianca Ganança. Opa, tô aqui, coleguinha. Tati, Bianca Ganança compartilhou de modo público. Boteco das coleguinhas. Lá vai. Eita, Laia. Não pode esquecer que quem ganhar tem que fazer o vídeo com o celular deitado e dizer aquelas palavras lá. Compartilhou! Opa, Bianca Ganança acabou de ganhar a terceira
minha primeira vez na live e já ganhei. Somente. Muito obrigada. Que Deus te abençoe, minha querida. Fique com a gente, fique com a gente. Faça parte do grupo do WhatsApp, que tem muito sorteio também. Fica com a gente, que Deus te abençoe. Você já falou da unha que ganhou? Opa, tem três tapetinhos ainda. A esmalteria bem bonita, na pessoa da Jaqueline Oliveira, veio pessoalmente aqui no nosso programa, agora de pouco, dizer compartilhamento, marcação de sem compartilhamento, e tem que marcar as pessoas também, ela vai patrocinar para amanhã já, tá? Para sorteio para amanhã, uma fibra de vidro e alongamento de cílios. Aê, mulherada, eu quero vocês todas aqui amanhã, no mesmo horário, no mesmo bate-canal, hein? Já fica ligeira, hein? Fica ligeira, hein? Agora tem que ver o horário que elas querem. 8 horas da noite, 7 horas. O que fica melhor, né? Porque esse horário tá bom pro pessoal, hein? Top, Regiane. Top, Regiane. Aí, Regiane, marca as colegas, já vai avisando já, hein? Pra ela seguir nossa página aí, que vai ter vários sorteios, tá? Vamos lá, então. Valendo agora o tapetinho do Ricardo. Barraca do Ricardo, da Autonomista, Osasco, São Paulo. Pra quem não sabe, Ricardo é meu primo e eu trabalhei há muitos anos com ele. Há mais de 30 anos na cidade de Iguape, trazendo variedades de tapete, cama, mesa e banho, cortina, capa de sofá, lençol, pano de prato. Tudo que você imaginar, o Ricardo, da Autonomista, vende. Barraca do Ricardo, localizada dentro do centro de eventos, nas últimas barracas lá, tem uma faixa imensa. Barraca do Ricardo. Quem for lá, fala que assistiu o programa do Boteco das Coleguinhas, tá? Fala que assistiu o programa do Boteco das Coleguinhas. Não esqueçam, tá? Roda a roleta, rodou, número? 20 e... 22, Caroline Rosa. Você tá aí, coleguinha? Ela morre. Ela tá gritando. Eu sei disso. Ela está gritando lá. Caroline Rosa, você tá aí? Deu o tapetinho pra me mostrar qual é o dela? Caroline Rosa, você tá aí, coleguinha? Passa a mão no pelinho, mordomo. Olha, ela tá gritando lá, gente. Eu tenho certeza. Ganhei, ganhei! Opa! Eu tô aqui, coleguinha. Ô, coleguinha. Agora vamos ver se você compartilhou, hein? Tati, Caroline Rosa compartilhou de modo público? Vamos ver. Chama o número de vocês. Tem mais dois tapetes ainda. Compartilhou! Ai, que linda! Não venho dizer que vocês são tímidas, viu, Josiane e Caroline? Eu quero o vídeo, o celular deitado, falando do produto, viu? Olha que eu ganhei do programa Boteco das Coleguinhas. Patrocinador Barraca do Ricardo, com o tapete na mão, tá bom? Parabéns, Caroline Rosa! Mais um tapete, pega mais um lá. Mais um tapete da Barraca do Ricardo. Olha, é capacho, né? Olha que lindo, maravilhoso. Chama o número de vocês aí. Lindo, né? Lindo, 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 lindo. Vamos lá. Roda a roleta, mordomo. Tapete de porta, não de porta, de quarto, de tudo que é lugar. Barraca do Ricardo.
número? 44. Tamires Gonçalves, você tá aí, coleguinha? Tamires, eu sou manicure, gostaria de dar uma prenda, um procedimento de manicure tradicional. Chamo você no WhatsApp ou no Facebook. Qualquer um dos dois, minha querida, tá? Qualquer um dos dois, Bianca, tá? Aí você passa aqui atrás também, se filma lá você fazendo a unha aí, a gente põe aqui atrás de você, tá bom? Tamires Gonçalves, você tá aí, coleguinha? Qualquer pessoa que fizer venda, de qualquer venda, quiser participar do programa Boteco das Coleguinhas, só entre em contato, tá? É, tem que avisar a Lilian também, nós não avisamos a Lilian ainda, Lilian Kuzner. Tem que marcar a Lilian Kuzner aí, gente. Tamires Gonçalves, não pode marcar ela. Opa, tô aqui, coleguinha. Tati, Tamires Gonçalves, compartilhou de modo público? É, danado, todo mundo quer o tapete, né? Compartilhou! Olha que lindo! Eu preciso que vocês que ganharem o tapete, eu preciso que vocês façam esse vídeo, que eu preciso mostrar pro Ricardo, tá? Eu preciso mostrar pra ele, tá? Vamos lá, então. Tapete. Tamires Gonçalves ganhou. Vamos, mais o tapete aí. É do mesmo do outro, mordomo? É outra cor também? Olha esse, que lindo! Olha, marrom escuro. Ai, que delícia. Olha esse, que lindo. Pera aí, mordomo, vamos lá. Mordomo, você vai rodar essa roleta. Guarda aquele ali primeiro. Eita, nadinho. Bianca arrasa, Letícia faz propaganda direto. Ai, que legal. Quem quer esse tapete, gente? Lindo. Vamos lá, mordomo. Que tá bom demais hoje, Su. Vamos lá, mordomo. Número 23. Ivanete Trigo, você tá aí, coleguinha? Ivanete Trigo, você tá aí, coleguinha? Ivanete Trigo, você tá aí, coleguinha? Você tá aí, coleguinha? Vamos lá, vamos ver se ela vai responder, Ivanete Trigo. Ivanete Trigo é daquele Guapa, Ivanete Trigo. Tô aqui, coleguinha. Tati, Ivanete Trigo compartilhou de modo público. Aí tem que ressortear o brinde da Neia Mota Mota, né? Compartilhou. Eita, danado! Parabéns! Deixa ela responder. Eu acho que ela é daqui de Guapa, Ivanete Trigo, né? Dá pra Rose Alves. Opa! Você é parente da Rose Alves, mulher? É? Tá dando muito pra Rose Alves. Acho que deve ser parente, né? É. Deve ser parente. Só amigas? Ah, tá. Porque o povo já pergunta, por que só pra Rose Alves? Você tem tudo nós aqui. Eita, glória. Olha a Rose lá. Eita, glória. Eu preciso ressortear o brinde da Neia Mota Mota. É isso, Neia? Só confirme pra mim, por favor. Thank you.
inteira. Eita, Laia! Ô, Neia, fala comigo, Neia. Preciso de uma confirmação. Lembrando que no grupo do WhatsApp vai ter sorteio desse potinho que foi daquela semana, patrocínio da minha mamicita Mirtes Gomes, tá? Um potinho, tá? Pra colocar bolachinha, tá bom? Feito de crochê, tá? Vai ter também... um brinquinho da Mel Bijuterias e Acessórios. WhatsApp, hein? E um kit de unha da Amel Bijuterias e Acessórios. Película? É película, é película. Esse negocinho aqui que todo mundo procura, não sei o nome disso. Não procura, vamos lá, mordomo. Isso aqui que é pra... minha filha que sabe que ela é manicure também, eu não sei de nada disso. Eu só preciso de manicure fazer minha unha, só isso. As unhas, ó, as unhas. E a lixa? É o kit da Amel Bijuterias e Acessórios. Isso aqui dentro, mordomo. Não é, né, mordomo? Na página lá, na página tem o link, tá? Tem uma publicação lá que eu fiz que tem um link, eu acho que tem na página lá. Se não tiver, depois entra em contato comigo no inbox que eu passo, tá? Que mais que temos aqui? Por enquanto é só, né? Vamos lá ver mais alguma coisa. Neia Mota Mota, pode ressortear, Neia Mota Mota? Acho que é isso, né, que Neia falou. Vamos ressortear o brinco da Mel Bijuterias e Acessórios. Ah, então tá bom, tá ótimo. Vamos ressortear. Roda a roleta, mordomo. Brinco da bijuteria, a Mel Bijuterias e Acessórios. Lembrando que a Mel atende na rua José Rodrigues Alves, 285, no bairro do Rocio, ao lado da Igreja Testemunha de Jeová. 997-080465. 997-080465. Vamos lá, roda a roleta, mordomo. Tomara que tenha dado esse compartilhamento para nós fazer esse sorteio amanhã de a fibra de vidro e alongamento de cílios da esmalteria bem bonita Jaqueline de Oliveira, que está aqui, está no Brasil agora, está em Iguape, tá? E vai fazer, gente. Ela já deu para Nani Dias os cílios, tá? Gente do céu, que maravilha. Número, mordomo. Número 30. 30, Isa Martins. 30, Isa Martins. Você tá aí? Você tá aí, coleguinha? Olha como muda os cílios, hein? Tá vendo? Maravilhosa. Maravilhosa. Isa Martins, não pode marcar ela, não pode marcar ela. Vamos lá. Isa Martins, você tá aí, coleguinha? Já deu delay, tá? Já deu delay, meninas? Você é maravilhosa com cílios ou sem? Obrigada, minha querida linda. Vamos lá, Isa Martins, nada, ninguém. Pode seguir? Pode seguir? Vocês que mandam aqui, gente. Programa de vocês.
Posso seguir? Prometo que domingo que vem vamos melhorar melhor, tá? Vai vir mais patrocinadores aqui atrás, é que nós estamos editando o vídeo, minha filha tá me ajudando também, tá? Mordomo também, nós somos uma equipe de 3 pessoas, tá? Pela honra e glória do Senhor Jesus. Segue! Roda a roleta, mordomo! Perdeu, coleguinha! Perdeu, perdeu, coleguinha! Perdeu, perdeu, coleguinha! Perdeu, perdeu, coleguinha. Wagner já esqueceu seu número? É? Número 82, ninguém. Olha, La Casa do Copão passando aqui atrás, ó. La Casa do Copão, olha, olha os uísques, olha os negócios top dele lá, ó. Tô falando que esse menino é top de linha, vai ter muito sucesso na vida. Ó, KM que bom chegando, ó, KM que bom chegando. Número 56. Célia Pires, você tá aí, coleguinha? Célia Pires, você tá aí, coleguinha? Vamos pra responder? Eita danado! Célia Pires, você tá aí, coleguinha? Wagner Gonçalves esqueceu o número dele. Célia Pires, opa, tô aqui, coleguinha. Tati, Célia Pires, compartilhou de modo público? Compartilhou, acabou de ganhar o brinquinho da Amel Bijuteria e Acessórios. Tem que vir buscar, tá? Na rua Antônio Costa Cardoso, número 130, na Popular Nova. Gente, hoje foi demais os prêmios, hein? Nossa, nem vou contar até que são vários. O que eu tenho a dizer a vocês? Hein, mordomo? O que eu tenho a dizer a vocês? Siga nossa página. Coloca um curtir lá. Ative o sininho, tá? Entra no grupo do WhatsApp, mas não pode sair do grupo, porque se tiver 150 pessoas no grupo... Vamos sortear do KM Que Bom. Ela vai patrocinar um bolo. E eu, Nani Dias, vou dar 50 salgados da Dona Bem-vinda Salgadeira. Muito obrigada a todos vocês. Mordomo, vamos agradecer a Deus. Não esqueçam, fibra de vidro e alongamento de cílios para amanhã. Mas tem que dar mais de 100 compartilhamento. E tem que marcar as pessoas também, tá? Curta e marca as pessoas e compartilha. Cadê minhas figurinhas carinhosas que ninguém mandou ainda? Cadê as figurinhas carinhosas que ninguém mandou ainda? Minha filha Tatiane, pode pegar aí, ela mora aí perto da sua casa. Pode, Célia, pode sim. Deus abençoe a todos vocês. Que Deus abençoe a todos vocês. Muito obrigado, vamos agradecer a Deus, meu irmão. Muito obrigado, meu Deus, muito obrigado, meu Pai, por mais essa noite, esse dia maravilhoso. Obrigado, Senhor, pelos amigos, pelos inimigos. Muito obrigado, meu Deus, o chão que a gente pisa, a vida que a gente leva, a saúde. Gente, muito obrigado, Senhor. Muito obrigado. E eu peço o dom da sabedoria, do entendimento, Senhor. E abençoe a todos vocês com muito amor e muita fé. Ficamos por aqui. Programa Boteco das Coleguinhas. Nani Dias e Mordomo. Dá tchau, Mordomo. Muito obrigado. Boa semana a todos vocês. Amanhã a gente vai voltar, se tiver o compartilhamento certo. E a gente vai fazer alongamento de cílios e fibra de vidro. 2 sorteios da esmalteria bem bonita. Muito obrigado. Siga nossa página, compartilha nossa página, ajuda a crescer nossa página. Que Deus abençoe a todos vocês. Nani Dias e Mordomo, apresentadores do programa Boteco das Coleguinhas, ficamos por aqui. Tchau, tchau!